Esto es Bonde del Don Corleone, Val Moreo el bandido. Está la hora de tu Moreo el bandido. Esto es tu muerte el mal parido del carajo. Adiós, RD. Hasta Val Moreo a noche toda. Yo voy a matar todo. Marta, mata. Vamos a matar el todo el puto el mal parido. Vou matar todos os malparidos, ó, já matei. Ai, também me matou, velho. Mano, o Brito me matou, mano. Fala, molecada, antes de começar o vídeo, é importantíssimo, brother. Velho, não te esquece, mano, senta logo o dedo nesse like. Se você for novo aqui no canal, não é inscrito, clica já em se inscrever e ative as notificações pra não perder mais nenhum vídeo novo no canal, beleza? Tamo junto, galera, e se bora pro vídeo. Fala galera, bem-vindo ao canal Gameplay M2, aqui quem fala é o Don Corleone, pero eso es mi. E é o seguinte galera, vocês pediram tanto, tá aqui o mata-mata com o RD, com o Zeca, com o Bob, com o Alisson, com o Isaac. Tá aqui com a galera toda, a gente vai fazer esse mata-mata aqui especial, muito foda. E é o seguinte, com o facecam galera, vocês pediram bastante facecam e tá aí. E antes de começar o vídeo galera, eu queria propor um desafio pra você que tá assistindo. Já deu like, já compartilhou o vídeo com seus amigos, já se inscreveu, ativou as notificações. É o seguinte, mano, eu vou desafiar vocês a encontrar esse periquito bem aqui que tá aparecendo na tela. Tá vendo esse periquito aí que tá aparecendo na tela? Eu duvido quem é o garoto que vai, que é a pessoa que vai encontrar esse periquito no vídeo. Eu coloquei em um frame do vídeo, beleza, esse periquito. Se você encontrou, dá um screenshot e manda pra mim lá no Twitter com a hashtag RDCremosa, beleza? Manda pra mim com essa hashtag RDCremosa. Só mandar, tira uma screenshot aí, beleza? Tira uma captura de tela e manda pra mim lá no Twitter, beleza? Que no próximo mata-mata eu vou mostrar aqui sua foto e tudo, vou mandar seu salve aqui. Somente pros dois primeiros, beleza? Quem encontrar, pode mandar pra mim, beleza? Manda screenshot. Não é screenshot o nome? Olha o time, ó. Olha o time. O meu, o Patrick, o Brito, o Thiago. Nossa, velho, saiu seis tudo contra eu, velho. É, velho, o bagulho aqui vai ser doido. Para que aqui é o bonde do Don Corleone. É, aqui ele é o bonde do Don Corleone. É o bonde do RD versus o bonde do Don Corleone. O bonde do RD versus o bonde do Corleone. É o chefe, iremos proteger você. Este é o bandido, vai morrer todos. Ó, tô aqui com boca de apito. Vamos matar todas as putas, ó. Vai, Moreca, eu já peguei aqui. Primeiro, como assim? Moreca está roubando? Eu vou matar todos os malparidos. Ó, aqui, ó. Já vou pegar aqui, olha aqui, ó. Os malparidos, né, caralho. Pronto, já foi. El malparidos, malparidos. Vamos lá, galera. Vamos logo matar aqui, fazer nossa guerra muito louca. Aquela Extremes. Hora que começa a morrer, proteção, chefe, proteção. Nossa, meu Deus do céu. Ah, velho, acabou aqui, me deu uma cacetada. 95, mano. Que isso, velho. Bonde do Don Corleone, rapaz, que é o bonde do RD. Esto es bonde del Don Corleone, Val Moreo el bandido. Está na hora de tu Moreo el bandido. Esto es tu muerte el mal parido del carajo. Adiós, RD. Hasta Val Moreo a noche toda. Yo voy a matar todo. Marta, mata. Vamos a matar el todo el puto el mal parido. Vou matar todos os malparidos, ó, já matei. Que aí também me matou, velho. Mano, o Brito me matou, mano. Matei ele, chefe. Podem matar ele todos, matem todos os malparidos. Um headshot. Respawn virou. Virastes? Virastes, hombre. Está virado. Boca de fumo, boca. Boca de fumo, siga-me, boca de fumo. Temos que matar ele todos os malparidos. Meu controle só vira pra esquerda e é desvantagem demais pra mim. Ai! Oh. Meu Deus do céu, aqui o pau tá doido. Ai! Boa, velho, mal palida. Ah, velho, a RD me matou, mano. Meu Deus do céu. Vamos lá, galera, vamos lá. Não tem podemos desistir. Tem sim. Pero... Ô, Don Cabron, diga, Don Cabron. Hasta vai atrás de mim, Don Cabron. Don Cabron, boca de alpito. Boca de alpito, o que está ele fazendo aqui, boca de alpito? Ai, oxe, porra! Matei. Bolcha del pito, tienes que matar el todos los malparidos, sí? Mate el todos, no deixa el niño ninguém morrer. O RD me matou! Eu tô sendo um baixo. E aí, Bob? Tá em cima aí? Ô, chefe, o RD me matou, chefe. Pisado, hein? Tienes que matar todos, mate todos. Eu lá, tá ligado? Só camperando. Ah, velho, morri de novo. Ó, é o seguinte, eu quero a cabeça de RD. Eu quero a cabeça de RD no chucho, sí? Ah, não, velho. Tá, pô. Eu meu Deus. Mirar, pô. Para com isso. Meu Deus do céu. Vocês não sabem mirar, ué.
Mano, olha lá, você não sabe mirar, você mira no peito do cara. Tchau. Boa, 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 boa. Boca de Alpito, boca de Alpito. Don Corleone matou novamente o RD. Nossa, velho. Mas é, não funciona não, RD. Ah, porra, vingança agora. A vingança, a vingança. Meu Deus do céu, eu acho que vai morrer para do LRD. RD Rose vai ficar assim, RD. Eu vou matar tudo. Boa, tô quase morto aqui. Tá não, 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 tá vamos matar todos. Acho que vai morrer todos os bandidos. Oh, os caras estão subindo, os caras estão subindo, os caras estão subindo. Eles malparidos del carajo. Nossa, mano. Cadê, onde é que tá vindo essa bala aqui? Boa, boa, hein? Boa, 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 Isaac. Boca. Boa, Don Cabrão, onde está ele? Passou por ele, pô. Não, não vi, não vi. Onde está? Olha, RD. Ah, não, velho. E, pô, esse Patrick aqui é aquele hacker, não é? Não é aquele hacker, Patrick? Eu vou matar ele, RD. Eu vou matar ele, RD. Ai. RD. Hasta vai morrer agora, RD. Não há de fugir. Eu vou matar todos eles malparidos. Nossa, velho! Caraca, mano! Que seria um mal parido? É um cara que a mãe pariu errado, entendeu? Tipo, era pra ela peidar e acabou nascendo a pessoa do cara. Não vira pra porra da direita, velho! Só vira pra esquerda, mano! Só pra esquerda! Tchau! Vai morrer do mesmo jeito, de bote que não vira, não vira. Nossa! Toma! Nossa, que tiro, que tiro, que tiro, que tiro! Ah, não, aí não, ô, oh, ô, oh, oh. Meu Deus do céu, cadê os caras, cadê os caras, cadê os caras? Ô, RD! Que isso, mano? Tchau, RD! Esto é la morte, es la morte de LRD. Ai, caramba. Nossa, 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 nossa. Toma, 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 guti, guti. Ó, o cara aqui. Tchau, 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 tchau. Nossa, velho! Nossa, eu tô levando todo mundo, mano. Hasta la mira, hay de ser cavala, sim? Hasta la mira, de ser cavala, muito cavaluda. Ah, mano, que isso, cara. Galera, a gente tá ganhando. É o bonde de LRD, vai mais alto. Ô, bonde de LRD não, Don Corleone. Estamos ganhando. Nossa, sai fora, mano. Nossa. Nossa, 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 nossa. Esse brito não morre. O louco, meu Deus. Hasta el puto vai morrer agora, el mal parido. Sim. Vem, Alisson, aqui o resto. Ó, aqui. Aqui, aqui, todos, todos. Vamos seguir matar todo el mal parido del carajo. Tô com 3 mil de munição, tá pegando mais munição. Atrás, atrás, atrás. Oi, matei o Patrick, velho. Que tiro que eu matei o Patrick, mano. Ué, quase é morto. Ah, velho, eu não matei ele, mano. Eu matei, eu não matei. Que isso, Bob? Que isso, Bob? Peguei, Thiago, peguei, Thiago. Tchau! Ai! Não! Mentira! Mentira, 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 mentira! Caraca, eu não acredito que tu não morreu, RD! Esta é a mentira, é mentira! Don Corleone não morreu, pero vai matar todo el mal paridos agora, sim? Cadê, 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 cadê? Olha, estou encostando, estou encostando. Ah, mano, que isso, velho. Eu preciso de vida, mano. Eu tô com um pitelzinho só de vida aqui. É assim que presta, vai pro rei. Mano, eu quero tentar acertar daqui, não tá dando. Vim, Brito. Toma! Brito, quem foi que morreu? Foi o Patrick, velho. Assistência na morte. Ele vai morrer todos, eles mal paridos. Vamos matar, galera. Vamos matar geral, mano. Vamos matar geral, sim? Nossa, velho, cadê? Caraca, velho. Se quem mata, eu mato, hein? Vocês não têm capacidade. O Brito tá aqui. Não tem capacidade, ego. Mal incapacitados. Ai, caraca. Adeus, adeus. Deu, eu peguei todos eles. Homer, chefe. Vamos matar todos. Ixi. Onde é que o Patrick tava, mano? Velho, seleciona a arma. Velho, onde é que o Patrick tava, mano? Isso aqui foi roubado demais. Eu sou o Corleone. Oi? Don Corleone é gay? Não, não, jamais. Yes. Não, jamais. O Thiago morreu. Eu posso dizer não. Adeus, RD. Adeus, RD. Esta é a história dele morrer, RD. Ah, velho, o cara me acertou, mano. Putz, grila, velho. Mas. Vamos lá, galera. Temos que matar todos os malparidos. Matar todos del bondo de RD. Não há viver não um deles. Vão morrer todos. Sim, sou um muito atirador de elite. Ah, velho, que mentira, mano. Cadê? Os caras passaram, mano. Não pode ser camper. Eu sou o camper. Ah, tem que ser o Bob, né?
Morreu, hein? Mano, falta quanto tempo pra acabar aí, galera? O não tá aparecendo aqui pra mim o time. 7 minutos. Ui! Tem muita morte ainda para acontecer, muita bala pra comer. Muita bala pra comer ainda. Vambora, galera. Vambora. Quem tá assistindo o vídeo aí já deixa logo o like. Se não deixou, deixa o like, compartilha o vídeo pros seus amigos no WhatsApp. Ai, matei. Mano, vamos lá. Vamos matar todos. Vamos matar. Vamos matar todos os malparidos. Mano, quem tá me olhando agora no vídeo, tá, eu tô vermelhinho, velho. Eu tô vermelhinho de vergonha, senhor. Morre. Esse Luan não vai morrer, não? Ô, Luan, tá na hora de você morrer, jovem. Ah, lá os campos lá em cima, não, velho. Não, eu não sou camper aí. Trainers querem saber que eu vou matar toda a família. Lá. Opa. Ô, galera, eu tenho que sair aqui, mano. Valeu aí, tamo junto. Nossa, que mentira. Valeu aí, ô. Alisson Quadros. É 11h30 já, mano. É nóis. É nóis. Vamos lá buscar. Ô, mataram RD, mano. Eu ia matar o RD. Ah, velho, que mentira, mano. O Bob é o cara mais camper do mundo. Ele só fica lá em cima paradão, velho. Não desce pra nada. Só espera. Não desce pra nada. Eu vou matar. Onde está a RD? Eu tenho que encontrar de vingar minha morte. Onde está a RD? Ah, encontrei a RD. Eu vou vingar a morte agora. Apareça, RD. Apareça. Bota a cabeça para fora. Mata ele. Bota ela a cabeça para fora. Ah! Isso é a vingança. Não consegue, né, Moisés? Aqui, ó. Isso é a vingança. É o que, RD? Nossa, mano, cadê os caras aqui, velho? Mano, cadê os caras aqui, velho? Aqui. Ah, que mentira, mano. Que mentira, o Thiago. Thiago, você é um muito cagão, Thiago. Morre, lazarento. Cartinha branca. Fica aí, ó. É lazarento. Ai, demorei todo o lazarento. Tchau, vingança aqui no Thiago. Ó, o RD tá camperando lá em cima, hein? Eu vou matar RD. RD no AI de camperar. Vou matar RD. Isso é a vingança de Don Corleone. Adeus, RD. Meu Deus do céu, que mentira. Ai. Ai. Ah, velho. Eu não perdi no mata-mata, não, velho. Só olha o placar. Ah, mano. mentira, não, mano. Não, já tava perdendo quase isso aí. Vem com essa mão. Ah, mentira. Eu não acredito nisso. Tem dois. Nossa, mano. Caraca, velho. Mano, a gente tá levando uma sura. Oh, meu Deus do céu. Eles tão levando lá sura. Cadê os caras? Cadê os caras, mano? Cadê os caras, velho? Não, que detalhe. Vergonha pra vocês, isso foi meu controle. Meu direito é meu controle. Ui, toma, Thiago. Eu vou caçar todos, porque isto. Ah, velho, deu a volta aqui o Brito, mano. O Brito é muito esperto, 10 kills de diferença, dá pra gente virar. Dá pra gente virar, galera. Não vamos desistir. Isto é a máfia italiana. Ah, velho. Que isso, mano. Vamos lá, galera. Vamos lá. Falta agora 3 minutos. De onde, mano? Foi mal, ninguém. Foi sem querer. Olha, eles estão dando a volta. Ai, cara. Tem rato aqui dentro. Mataram. Eita, o Brito aqui, mano. Ah, velho. Que mentira. Patrick, essa 12. Deus me livre, mano. Mano, que isso, estamos precisando de reforço para vencer esta partida. Dica. Olha, caraca, vocês perceberam que o clima tá mudando? Mesmo no mata-mata? Sim, ai de mudar, muito sangue. Mata-mata, como assim? Tô vendo que a rapaziada... Ai! Ah, mano, que isso, velho, eu tô muito lerdo aqui, mano. Mano, tô muito lerdo, os caras engataram a marcha aqui. Tô indo pelo lugar de camper aqui, ó, fica aí. Morte esta... Ah, velho. Mano, que isso, cara. Velho. Então por isso a gente tá perdendo. O cara não tá aqui. Ah, mano, os caras não tão jogando, velho. Vai, roda. Ah, os caras são sacaneados com a gente, galera. Ô, galera, saca só aí. Os caras são muito lixo, mano. Os caras não tão jogando. Só tá eu, o Bob e o InGames. O Alisson saiu, o Zeca tá parado. Como assim? Esse Patrick, essa 12, mano. Olha aí, ó. Toma. Podia ter dado lugar pra outra pessoa, então, né? Poxa, aí bagunça, galera. Aí bagunça. Galera, é o seguinte, mano. Quem quiser... Quem assistiu até agora aqui quiser um outro... Ó, aqui o parado aqui, ó. Ó aí. Parado aqui o moço. Quem quiser depois, pessoal, um outro mata-mata desse mesmo estilo, só bota aí nos comentários, beleza? Tamo junto, pessoal. Chora, tô metendo na cara, mano. Bota a cara.
Aqui. Aonde? Os ratos, lá em cima. Tá lá em cima. Nossa, velho, eu não consegui mirar, mano. Caralho, velho, olha isso aí, mano. Boa, velho, eu levei todo mundo, mano. Não tô falando disso, não, porque é vergonhoso. Tem jogador do nosso time, tá o away aqui. Não adianta, mano. Se eu tiver no mata-mata, vocês não ganham, não, velho. Vocês não ganham. Ai. Nossa, mano, caraca, velho. Pode ganhar. Vamos lá, falta um minuto. Joe não vai desistir nunca. Joe não vai desistir nunca. Jamais antes de desistir. Esse último minuto aqui, até em primeira pessoa, porque o bagulho é hardcore. É. Adeus. Ah, não matei o cara, mano. Oh, RD me matou de primeira pessoa. RD? Ah, meu Deus do céu. Peguei os três N em primeira pessoa, galera. Que isso, jovem. Mentira. Só acredito que tu vendo. Ah, você vai. E aí, mano? E aí, cai aí. Ai, não, meu Deus do céu. Adeus, RD. Isso é a vingança de Don Corleone. Mano, cadê os caras? Estão por aqui, ó. Estão por aqui. Como assim, cara? Você morreu. Ah, Patrick me matou pelas costas, roubado. Vai. Vamos esperar aqui. Ah, estamos perto. Mano, que delay. Que isso, cara. Eita, ainda carreguei e matei. Adeus. Voltou. Ui. Ah, matei o cara ainda, mano. Vamos lá, galera. 25 dias. Não vamos desistir nunca, mano. Não dá pra virar. Mas vamos até o fim. Até o último sangue. Vamos matar todos. Ó. Ui. Ah, me matou, mano. Velho, a última kill, mano. A última kill, velho. GG, time. Caraca, mano. Caraca, mano. Eu não sabia que existia esse C4 aqui, não. Não vi um C4. Sabia, rapaz. Para de caô. Então é isso, galera. Vai finalizando o vídeo por aqui, beleza? Mano, não se esquece, galera. Se você encontrou aí o frame que tem, aparece aí aquele, o periquito. Mano, tira uma, captura a tela pra mim, beleza? Tira uma screenshot e manda pra mim lá no Twitter. Não esquece de colocar a hashtag RD Cremosa. Tamo junto, galera. E até a próxima do vídeo. Valeu, falou e fui. É nóis. Tamo junto, galera. Fui.